E aí galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu não tô de boa, galera. Galera, eu não tô nada de boa porque não sei se vocês sabem, mas eu tirei esse final de semana pra passar junto com meus amigos em uma chácara. E já são mais de 3 horas da manhã e tipo assim, aconteceram várias coisas estranhas durante o dia. A gente viu um senhor assim no meio da estrada à noite, sabe? Um senhor, não sei se era um andarilho ou coisa do tipo, mas tipo, tinha um senhor muito estranho fazendo um sinal assim com a cabeça, tipo, ele fazia assim, era muito esquisito o que ele tava fazendo. E logo um tempo depois parece que a gente ouviu o barulho de um tiro, sabe? Era um barulho de um tiro, foi um negócio assim bem esquisito, foi um negócio assim bem esquisito mesmo. Tipo assim, eu tava deitado aqui, eu acordei ouvindo um barulho lá fora, mas eu acho que nem é nada, porque eu percebi que tem um coqueiro bem do lado da casa aqui, que acaba batendo na calha, sabe? Só que fez um barulho estranho, sabe? O pessoal não acordou, o pessoal continua dormindo aqui, porém eu tô achando que eu vou ter que acordar eles, porque eu não tô afim de descer lá embaixo sozinho. Mas eu preciso ir lá embaixo pra ver o que que tá acontecendo, mano. Porque esse barulho realmente tá muito estranho, galera. Sério, tá um barulho muito estranho e eu não faço ideia do que pode ser. Olha lá embaixo o jeito que tá escuro, mano. Dá medo, velho. Como que você desce uma escada dessa aqui, pai, sozinho? Não dá não, mano. O negócio dá medo, velho. Vou ter que acordar aqui o Ian, velho. O Ian. Ian. Acorda, filho. Que foi, mano? Mano, eu vi um barulho, velho, lá embaixo. Barulho? Barulho lá embaixo, mano. Eu vou acordar as meninas aqui, mas não sei, tô com medo de elas ficarem muito assustadas, sabe? Ah, não sei, mano, um barulho, uma coisa se arrastou ali fora ali. Tá doido, ó, vamos descer ali comigo pra gente ver. Você quer ir lá ver? É, mano. Você acha que é melhor chamar as meninas? Ah, vamos chamar elas, né, velho? Chamar as meninas? Eu não sei se é uma boa ideia acordar elas, não. O Ian tá achando que tem que acordar. Você acha mesmo que tem que acordar? Mas vai ficar apavorado. Vocês são vendo quem é essas meninas. Vai falar barulho lá fora. Ah, vou acordar ela. Será? Lógico. Ah, tá, coitado, as meninas tá no último sono, velho. Eu não vou lá sozinho com vocês, mano. Mas já aconteceu um monte de coisa hoje. A gente viu aquele cara. Viu aquele cara lá no meio da rua. O cara tava estranho. Tipo assim, o clima aqui, sei lá, parece que tá esquisito mesmo o negócio, sabe? Mano, foi muito estranho esse barulho. Eu tô falando pro Ian, foi muito estranho. Porque, tipo assim, viu o tiozinho, depois a gente foi e escutou aquele barulho lá do barulho de tiro. Que foi isso, mano? Vamos ali ver. Que foi isso, velho? Eu achei que você tava zoando. Hã? Será que é? Legal isso. A cadeira tá balançando, Mike. Hã? Vou tentar aqui. A cadeira tá mexendo. Hã? Mike. A cadeira tá mexendo, velho. Como assim, mano? Rapaziada. Acende essa luz aqui. Cadê a luz? Cadê a luz? Acende a luz aqui. Como assim, mano? O negócio tava mexendo, velho. Velho, tava balançando. Do nada. Do nada. Estranho, mano. E eu falei pra você que eu tinha ouvido um barulho aqui embaixo. Vou acordar as meninas, mano. Vou chamar elas. Letícia! Valéria! Letícia, Valéria! Ô, Letícia! Valéria! Okay. Acorda aí. Por quê? Que horas são? Mano, mais de 3 horas. Eu e Ian ouvi uns barulhos ali. Tá um negócio estranho ali embaixo. Se eu fosse vocês aí, eu acordava. Vamos lá ver o que é, velho. Valéria! Acorda, Valéria, hein? Levanta, mano. O negócio era desceu ali a cadeira. Tava, tipo assim, mexendo, velho. O que foi, gente? Pelo amor barulho Deus. Lá embaixo. Vamos dormir, gente. Pelo amor de Deus, tô cansada. Que horas são? Barulho lá embaixo. Vamos lá, dele. Meu, tá um barulho. Vem aqui. Tipo assim, é melhor ficar todo mundo junto. A gente nem ia acho pegar que você, acho que né? Porque, meu, tava um barulho estranho. Depois aconteceu outro barulho. Espera, que eu tenho medo. Tão vindo. Vem. O que é isso? Corre, tá mandando pra sair da cama, meu Deus. Corre. Desligar isso aqui. Vou pegar essa lanterninha aqui que eu trouxe, mano. Sei lá. Mano. O que é isso? Como assim? A porta tá aberta, velho. A porta tá
tá aberto, mano. Ai, foi o vento. Tem alguém aqui, mano. Ah, gente, pelo amor de Deus, gente. Mora essa porta tá aberta, mano. Gente. A porta aberta. Gente, 3 e pouco da manhã, que isso? A porta tá aberta, gente, né? Gente, não vai fora, não. Não dá pra ver nada aqui, mano. Vem pra dentro. Aonde foi o barulho, gente? Vocês escutaram? Aqui do lado de fora, aqui, ó. Não, Mike. Vamos entrar, vamos entrar. Lanterna, gente, fecha a porta. Lanterna. Fecha a porta. Vamos entrar. Tranca a porta, tranca. Tranca, gente. Tranquei. Ah, mas não tem chave, por isso que tá aberta. Não tem chave. O cara não deixou a chave, mas tava fechada, né? Mas não tinha, não sei como é que tinha chave aqui. Eu não... Tá sem chave? Tá sem chave, mas tava assim, tava fechada. Não, mas ela tava fechada. Pô, mas não é possível, mano. Eu ouvi alguma coisa aqui, ó. Alguma coisa eu ouvi, mano. Não tem nada aqui. É coisa da sua cabeça. Hã? Coisa da cabeça de vocês, gente. Meu Deus. Será? O que vai acontecer? Não, 3 e pouco da manhã, gente. Não sei, alguma coisa. Ó. Ai, meu Deus. Sei lá, essa casa parece estar rangindo. Sei lá. Rapaziada, tá realmente, mano, muito estranho. Do nada essa cadeira aqui, ó. Mexendo. Ai, meu Deus! Deus. Vai. Ai, veio dali, vem dali. Vamos pra cima, todo mundo ficar lá em cima, meu, gente. Que... Gente, vamos. Aí, ó, vamos ali. Calma aí. Tem que ver o que é, meu. Não, que ver. Tá louco? Segura aqui pra mim. Tem alguma coisa. Ai, meu Deus. Acho que essa aqui tava fechada já, né? Aí não tem nada, vamos subir lá em cima. Não tem nada. Não, vamos subir lá em cima, gente, ficar todo mundo junto. Meu Deus. Mano, alguma coisa bateu pra cá. Foi aqui. Não, gente, vamos ficar todo mundo lá em cima sossegado? Tranquilo, todo mundo? Não, tem que ver isso. Meu, tem que ver. Você só de meia, sai lá fora, que se frio. Preciso ver. Abriu aqui fora, velho. Né? Mano, eu preciso achar, eu preciso tentar abrir. Meu Deus, gente, vocês não sabem se tem alguém ali dentro de alguma coisa. Vamos lá pra cima, fica todo mundo junto. Será que não é aqui pra trás o barulho? Caralho, mano. Foi isso, mano? Foi isso? Mano. O que foi isso? Mano, tem alguém aqui, mano. Não tem, mano. Mano, o que foi isso, velho? Gente, pelo amor de Deus, gente. Mano, eu não sei. Mike, eu não tô me sentindo bem. Ô, Mike, ó. Eu não tô arrepiado. Mike, olha isso aqui, velho. Olha isso aqui. Gente, pelo amor de Deus. Mike, vamos lá pra cima, ficar todo mundo quieto lá. Mano, tem que tomar cuidado, velho. Porque se tiver alguém aqui, velho. Vem aqui, vem aqui. Meu Deus, vocês dois, velho. Foi muito forte, vamos, gente. Pelo amor de Deus. Não sei, velho. Calma, a gente tem que resolver. Ver o quê, gente? Yeah. Parece vamos um ver, bandido vamos. Aí, ó. Vamos olhar aqui. Pega a minha airsoft que tá aí. Pega a minha airsoft. Gente, pelo amor de Deus, o Mike é louco mesmo. Meu, eu vou pegar alguma coisa. Nossa. Vamos ficar todo mundo junto, gente. Vamos lá pra cima. Se for alguém, vai fazer o quê, gente? Vamos ver aqui, galera. Oh, os cachorros estão latindo. Hã? Os cachorros estão latindo. Vem comigo, mano, aqui não tem nada, velho. Aqui não tem nada. Não, gente, não tem nada. Vamos lá pra cima. Não tem nada. Parecia que tinha alguma coisa ali. Porque... Só que, meu, tá estranho esse negócio, velho. Fica cegado tá ali em cima. Tá estranho. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Vem pra dentro. Como assim, mano? O que foi isso? Mano, fez um barulho lá na piscina, velho. Hã? Fez um barulho lá na piscina, mano. Na piscina, mano? Lá na piscina, velho. Gente, pelo amor de Deus, onde vocês vão? Vamos ali. Nossa, mano. Eu não vou sair daqui, você tá louco? Uma hora dessa, 3 e pouco da manhã, entrar no meio do mato desse? Gente, vocês não com a cabeça? Vamos entrar, fica gente. Fica com ela, Letícia. Fica com ela. Ai, eu não vou entrar. Vamos embora sozinha, não. Tava tendo barulho aqui dentro. Mas você vai ficar com ela? Letícia, agora eu vou ficar sozinha aqui, então? Tranca a porta. Eu vou ficar sozinha. Não, beleza, eu vou ficar sozinha. Eu não vou descer lá pra baixo. Você tá louco, gente? Eu vamos ali ver. Vamos ali ver. Escuridão dessa no meio do mato, gente? Vocês estão com a cabeça? Mas a gente tá junto. Não, eu não vou. Não, obrigado. Vai vocês aí, eu vou ficar. Tranca aí que você não vai descer de uma vez. Tô de boa aqui. Barulho, aquele barulho ali, mano, tá muito estranho. Tranca a porta aí. Tem alguém aí? Tem alguém aí? Tem ali. Menina ali, ó. Que estranho. Você tá sentindo esse cheiro? Parece que eu vi alguma coisa na menina ali. Ali. Ali, parece que tem alguma coisa brilhando. Na árvore. Não
não sei se é a coisa da minha cabeça. Segurar o software, dá uma lanterna aqui pra mim. Dá a lanterna. Mano, mano, parecia que o barulho era mais pra cá, sabe? Tá frio aqui, mano. Tá um frio, tipo assim. Não tá normal. Tá muito frio, tá ficando mais frio. Tem alguém aí? Rapaziada, o negócio é realmente, mano, tá estranho, né? Tem alguém? Vai, pra Valéria, mano. O que aconteceu, mano? Valéria! Ela tá gritando, mano. Onde que ela viu sombra aqui? Não sei, mano. Ela tá muito assustada, velho. Aqui tá. Sacada. Tá muito escuro, pai. Pega a lanterna, pega a lanterna. Tá lá embaixo. Galera, mano. Que merda, mano. A menina tá apavorada. Eu não sei o que ela viu. Abre aí. Mano, onde que ela viu sombra, velho? Tá vendo nada aqui. Sombra onde, mano? Não tem sombra. Sombra onde? Ela quer ir embora. É, tá falando que quer ir embora. Galera, mano. Que negócio tenso, mano. Olá. Oi. Meu, vamos embora, tá bom. Tem nada ali? Vai. Relaxa, não foi nada não, meu. Acho que foi só um susto. Não tem nada ali, não. Foi só um susto. Ah, não nada, ela falou que viu. Por favor, mãe, que vamos embora, vamos embora. Mas não, vamos embora, não. Então, calma, calma, a gente vai resolver. Pelo amor de Deus, gente. Diana, eu preciso dar um jeito pela porta da cozinha, mano. Pelo menos pra não dormir aqui essa noite. Gente, por mim, tá fechado? Pelo menos essa noite, tem que dar um jeito pela porta da cozinha. Michael, por que, Michael, que eu tô tremendo? Meu, mãe. Não tô me sentindo. Não sei. Pera aí que eu vou travar tudo aqui, meu, pra nossa segurança. Como que nós vamos fechar isso aqui? Galera, pelo amor de Deus. Como que não vai fechar? Mano, a gente dá pra fazer. Empurrar a geladeira ali já dá. Já resolve por hoje, né? Fecha. Hã? Fecha isso daqui. Gente, eu tô muito forte. Calma, velho. Hã? Então, vamos achar alguma coisa pra colocar. Calma, velho. Calma. Ué, como que eu tô? Calma. Tô nervosa. Caramba, gente, fecha as portas. Mike, por favor, olha aqui pra mim, Mike. Vamos embora desse lugar. Calma, galera, é só a gente fechar tudo aqui. Vai ficar tudo bem, né? De manhã a gente sei vai embora. Eu faço. Eu não sei nem o que eu faço, cara. Porque embora também é perigoso, você viu? Nossa, na vida, é que nós vê, a gente viu o que tá falei com o Ian. Na hora que nós vê, a gente viu aquele cara fazendo assim, não sei se. Senhor de idade, andarilho, sabe? Tá tremendo. Então, não é diferente, né? Agora, tá longe, né? Tá num lugar muito longe da cidade. Bom, vamos fazer o seguinte, eu vou encerrar esse vídeo aqui. Tipo, eu comecei a gravar esse vídeo aqui por causa que eu ouvi o primeiro barulho, sabe? Mas é isso, mano. É isso. Vou encerrar aqui. E é nóis, tá ligado? É nóis. Vamos ver o que nós vamos contar aqui. Eu acho que a gente quer.